Senhor Vice-Presidente da República, meu contemporâneo de Academia Militar das Agulhas Negras, Hamilton Morão prezado Onix Lorenzoni, chefe da Casa Civil, ministros de Estado, senhores parlamentares, muito obrigado, Peninha, Fraga, Lupion, Manato, mais alguém? Lupião já falei. Obviamente, não tem mais aqui porque estamos em recesso, mas a bancada da legítima defesa é muito grande. O que nós estamos fazendo aqui nada mais é do que restabelecer um direito definido nas urnas por ocasião do referendo de 2005, onde, infelizmente, o governo à época buscou maneiras, em decretos e portarias, a negar-lhes. Esse direito. O povo decidiu por comprar armas e munições. E nós não podemos negar o que o povo quis naquele momento. Em toda a minha andança pelo Brasil, ao longo dos últimos anos, a questão da arma sempre estava na hora do dia. Não interessa se estava em Roraima, no Acre, Rondônia, Rio Grande do Sul, Santa Catarina ou Rio de Janeiro. E esse nosso decreto. Trata especificamente da posse da arma de fogo. Outras coisas dependeriam, obviamente, de mudança na lei. Coisa que o Peninha, o Lupion chegando agora também, com toda a certeza, vão tratar é, deste assunto. E o grande problema que tínhamos na lei é a comprovação da efetiva necessidade. Isso beirava a subjetividade. Então, bem costurado, com o senhor ministro Sérgio Moro, com o senhor ministro também Fernando, a defesa, é, entre outros, chegamos à conclusão de que tínhamos sim como não driblar, mas fazer justiça com esse dispositivo previsto na lei, de modo que o cidadão pudesse, então, sem a discrecionalidade, poder obter, observando alguns outros critérios, a posse da sua arma de fogo. Na legislação anterior, se poderia comprar meia dúzia de armas, mas na prática não poderia comprar nenhuma, ou então era muito difícil atingir esse objetivo. Com a legislação atual, pode-se comprar até quatro. E ele, preenchendo esses requisitos, cidadão de bem, com toda a certeza, poderá fazer uso dessas armas. Com a possibilidade ainda, com bem costurado com o ministro... Sérgio Moro, sim, se tiver comprar mais armas, tendo em vista o número de propriedades rurais, por exemplo, prezada Tereza Teresa Cristina, caso o cidadão os tenha, ele possa, ele pode comprovando, então, obter uma maior quantidade de armas. E a questão do recadastramento, que será tratado futuramente, talvez uma medida provisória, nós vamos solucionar este assunto. Sabemos que a Polícia Federal vai ter ser, teria sérias dificuldades. Para absorver a demanda, nós estamos sugerindo ao senhor ministro da Justiça a de abrir convênios com a, com a Polícia Militar e a Polícia Civil. Então, o que eu posso adiantar, com muita satisfação, assinei esse decreto, feito por muitas pessoas de bem, para que as pessoas de bem possa, então, nesse primeiro momento, ter a sua paz dentro de casa. Muito bem lembrado também pelo ministro Moro. Ele vai ter que numa declaração que nós acreditaremos na mesma, dizer que na sua casa ele tem um cofre ou um local seguro para poder armazenar a sua munição. É mais como uma, uma advertência, um aviso, que logicamente nós sabemos do risco que existe, que existe na possibilidade em se ter uma arma de fogo em casa, que não seja guardada em local seguro, e especial quando se tenha crianças dentro da mesa. Então, finalizando, eu quero agradecer a todos os senhores. Sem exceção, que ajudaram na elaboração desse decreto. Em especial aqui, os parlamentares né, que estão à minha frente: Peninha, Fraga, o Lupion está chegando agora, vou achar que eu esqueci o seu nome, não, Manato, fica tranquilo, Manato, é, entre outros. Muito obrigado a todos e o Brasil acima de tudo.